Nosso primeiro vídeo vai ser de tipo 50 fotos sobre nós, só que não vai ser 50, vai ser quase 50. E vai ser pergunta e resposta assim. Ninguém gosta de fazer 50. Ninguém gosta. E de onde você tirou isso? De um site aí do. Pesquisa do Google, aí tem lá belezaamiga.com.br. Então faz pergunta top. Pra vocês que querem começar o vídeo no YouTube e não sabe fazer. E nem o que falar. Acho que sabe o que falar. Vai. Bom. Primeira pergunta, o que você odeia em você? O nariz. As duas, acho que odeia a mesma coisa. Incrível. O nariz e o cabelo. Porque o cabelo era cacheado, só que agora eu comecei e quero voltar os cachos, só que... É difícil. É tempo. Complicado. Segunda pergunta. Peso. 39. 62. Menina. Vai. Terceira pergunta. Se você pudesse visitar qualquer lugar no mundo, onde você iria e por quê? Tá, você. Fala você primeiro que eu te perguntei. Ai, sei lá. Eu gosto de praia. Então Cancún. Ah, eu ia falar Cancún também, ou então Paris. Cada torre. Não, mas eu gosto porque praia, Cancún, México. Agora você. A última coisa que te fez chorar. Cebola. Chorou por causa de cebola? Eu cortei a cebola e chorei. Ah. Qual foi a última? Foi. Brasil, Brasil. Foi a última coisa. Foi o Brasil. Não, é engraçado que teve um negócio aqui em casa. A gente tá achando que ela tá achando por causa do negócio que aconteceu. Também você tá achando por quê? Porque o Brasil perdeu. Parecendo quando a mãe reclama com a filha, o pai bate. Ficou parecendo que tinha acontecido alguma coisa. Eu me confundi com o sexo, sabe? Não tá parecendo que é engenheiro profissional? É, se você pudesse mudar o tempo, o que você mudaria? Voltar o tempo, o que você mudaria? Eu não mudaria nada. Não mudaria nada. Não, eu mudaria. Eu não teria dado pra você no meu cabelo. Assim. Eu não vou morrer sem ser rica. Você vai morrer sem ser rica. É, eu ainda vou ser rico um dia. Acho que também. Vou ser um dia. Só de YouTube. Não, mas o sonho dela também é jogar bola. É. Quanto tempo você leva pra ficar pronto pra sair? Depende de onde eu vou. É, quando é um evento muito bafônico assim, a gente leva mais tempo. Não, só que eu leva menos. É, menos, porque eu não ligo muito. Essa daqui se maquia toda. Bota sobrancelha, lápis, rímel, blush, iluminador. Não, vamos maquiar pra cima do teu põe. Uma vez, ela não sabe se maquiar, não gosta disso, né? Aí ela foi botar um pó compacto e é de minha tia. Minha tia usa o pó compacto mais escuro que ela. Aí era mais branco? Não, a base era branca. Aí, ah, não, foi a base que ela ficou parecendo fantasma. Depois ela foi passar o blush, ela falou que foi fazer que não tu tá. As blogueirinhas. Aí ela ficou pra cima pra matinar lá daqui na casa. Eu tô vendo o que? Você vai pra praça assim? Isso foi lá na ilha. Você vai pra praça assim? Eu tava me achando linda. Quando eu cheguei, a Rebeca começou a me olhar. Eu não entendi nada. Aquele boneco de que anda de bicicletinha no filme de terror, que tem uma bola vermelha aqui. Sim, eu tô perdendo. Último lugar que você estava? Na escola? Foi. Lá em casa. Ali em casa. Agora eu tô na casa dela. Último lugar que eu estava? Na sua casa. Ontem. Comida favorita. Maniçoba. Comida... Eu pensei que era comida baiana. Ela tava falando aqui. Pô, igual também. Não é. Comida baiana. Não.
comida amarela, você não imagina, será que o cara não é? É porque você precisa provar. Não gosto. Nunca na verdade fica assim, não é estranho. Comida que você não come de jeito nenhum. Maniçoba. Você nunca provou. Mas eu nunca vou comer. Sarapatel. Ah, não. Eu odeio sarapatel. Eu também. Ervilha e milho. Amo. Odeio acetona. Odeio passa. Nem acetona não, mulher. Azeitona. Azeitona. Eu falei acetona aqui. Falou. Eu azeitona. Vai. Música do momento. Minha música do momento é a música mais gosta. É Choice. Nicole. Hans. Mentira, não tô Hans. Gostando de momento. Hans. Hans, o que eu sinto por você é Hans. Sabe que Hans é pecado? É. É. Vai. Viu perdendo. Uma frase. Viu perdendo? Vergonha na cara. É, também. Vergonha na cara bem. Uma frase. Uma frase. Faz o que mais gosta. Uma frase? Ah, não tem uma frase, né? Eu tenho assim um nome. Não, não é é o Hanna. E a minha frase é tudo passa. Menos a fome. Último show que você foi. Não me recordo. Eu acho que o último show que eu fui foi em Salinas Festival. Novo. Foi Réveillon. O último show que eu fui. E você? Réveillon. Ah. Não, último show. Ah, você tá indo pra show? Não, esse ano não fui. Última vez que se estressou. Eu me estressou toda hora. Ontem. Última vez que se estressou. Eu fui ontem. Eu não me lembro. Acho que nunca mais me estressei. Hoje de manhã. Não, eu fui me estressando por ela, com ela então. Uma música com a palavra amor. Sabe? Amor, sei que não dá mais, acabou entre nós, já não existe mais nada. Eu não sei. Eu não sei não. Eu mato. O que é feio, mas você acha bonito? O que em mim? Sei lá, o que é feio, mas você acha bonito. Uma coisa que é feia, mas você acha bonito. Música brega. Música brega. E MC Troinha. Neto. Neto é feio, mas e tá aí atrás. Tá atrás, por isso que eu tô falando assim, ó. Por isso que eu tô falando assim, ó. Mas o que eu acho... Não, o que é feio, o que o pessoal acha feio, mas eu acho bonito. Música brega. Se vocês tiverem ouvindo uma pessoa, o barulho é o animal atrás. Neto. Postura. Postura é lixo. Se eu fosse homem, se a gente fosse homem, eu ia ser barriga, eu ia iludir a menina tudo. Ah, não, eu não ia iludir a menina, mas eu não ia liberar nenhum, porque quem libera é amiga. Quem libera é uma pessoa que você quer conhecer pessoalmente, Boca Rosa. Eu não sou. Pessoa que eu quero conhecer pessoalmente? Aí tem tantas. Certo, mas só que a principal, Boca Rosa. O principal de todos, pra mim, é Felipe Reis. Felipe Redjão, assim, é bicho. Ou Felipe Redjão, Neymar, tem outro negócio. Cerveja é ruim, horrível. Pode ter arte nem comprou. Vai. Que privilégio, viu? Carro. Calça ou vestido? Short. Calça ou vestido? Short. Calça. Entre calça ou vestido? Short. O que te faz feliz na TPM? Eu nem tenho TPM. Essa é a peça versada. Que me faz feliz? Assistir vídeo. Ou então jogar Free Fire. Queria ter mais corpo. Uma careta falando. Uma careta. Não. Vai também. Morre de medo de cobra. E vai lá. Sai pra mim, então, viu? Eu falei, eu não cobra. É, eu morro de medo de. Acho que eu não tenho medo de nada. Ah, é? É do que vereda. Barata. Daria tudo pra ser rica. Eu daria tudo. Não sei, porque daria tudo. Ah, lei. Seu maior defeito, que é uma grande qualidade. Meus defeitos são tudo bosta. Tudo defeito mesmo. Mas o defeito, que é a qualidade, é porque. A sinceridade. Né? A câmera parou. A gente voltou. A gente parou no seu defeito, que é uma qualidade. Grande qualidade. Aí ela falou que a dela era sinceridade. E o dela? E o meu é saber conversar. Não, falar pra pessoa. É, saber conversar. Saber que palavra usar. Deixa eu ver agora a outra pergunta. Última mensagem no WhatsApp.
Di. É, a minha foi Dimitri. Salve. Meu Deus. É, minha última mensagem no WhatsApp sobre Thiago. Eu ver. Mostre a última foto do seu Instagram. Ai, vai demorar. Vai logo, Primeiro rápido. vou mostrar a última foto. Primeiro vou mostrar no meio e depois eu gosto dela. Não repare a situação do meu celular. Quer que eu... Não, não tem aquela coisa, né? Eu vou aí mostrar. Brasil! A decepção do Brasil. Brasil! Acho que o meu também é. E a de Rebeca. Ah, meu Olha, tá não em tá aqui. primeiro. A de Rebeca também. Brasil! Brasil, gente. Olha essa foto. Para. Te peço, só te peço. Fica! Agora a gente vai terminar o vídeo aqui porque ficou muito longo. Fica! E como nós Me somos profissionais, vai ficar ruim pra editar. queira, fica! Pô, ficou tipo você falou, viu que eu tô. Então foi isso o nosso vídeo. Até a próxima. E vamos ter mais ideias. Se você gostou, deixa o like aí. Pô, eu nunca pensei que Não falasse essa coisa. compartilhe isso porque eu tenho vergonha. Compartilhe isso porque a gente quer visualização e like.